Parker. É você, cara. Sou eu sim, Chris. Onde você tá? Como você tá? Tô vivo por enquanto, Parker. Eles estão lá fora. Eu tô aqui trancado, numa sala de hospital. Eles quem? O pessoal da cidade, Parker. Olha, eu não sei o que é, mas alguma coisa tá deixando a galera maluca. Parker, me escuta. Você precisa manter a calma. Seja lá o que tá acontecendo, piora com a agitação. Eu encontrei algumas pílulas aqui, e elas estão me ajudando a manter a calma. Melhor machucado que matar. Eu sei como deve ser difícil pra você atirar nessas pessoas. Mas se você quiser, você pode só bater nele. Pelo menos no mato. Eles agem feito louco. Mas alguns são bons de briga. Toma cuidado, cara. Olha, se você procurar dentro das casas, talvez encontre algo de útil. Ei, cara. Evita fazer barulho. Essas coisas são atraídas direto pra ele. Olha, se você procurar dentro das casas, talvez encontre algo de útil. Parker, se concentra para lembrar o caminho. As casas são muito parecidas.
tá bem?